Deixa seu like, se inscreva aqui no meu canal e me siga lá no meu Instagram. Quer dizer, o vídeo já começou, né? Já faz um tempinho, mas só agora que eu vim falar com vocês. Gente, então, hoje eu terminei um novo livro. Aí agora eu vou começar a ler este aqui, Poliana Moça. Ele tem 237 páginas. Eu já terminei 3 livros, esse aqui é o último que eu tenho pra ler. Só tinha esses pra ler. Eu pretendo comprar mais livros, porque, tipo, eu tô amando ler. Então é isso. Aí eu vou começar a ler esse livro agora. Enquanto eu como pão de queijo com Nutella. Olha. Ai! Ninguém viu nada, calma. Vamos achar de novo. Ah, tava tão bonitinho. Gente, peraí, só tem 4 aqui. Minha matemática que foi ruim tinha 4. Gente, não é possível, eu tinha 5 pão de queijo. Um, dois. Ah, não, tem 5. Tem 5 aqui. Calma, vou mostrar pra vocês de novo aqui. Olha que lindo. 5 pão de queijo. 5 pão de queijo. Vamos experimentar. Tá quente. Muito bom. Então, já faz um tempão que eu li o livro, eu li um pouquinho só. Eu depois jantei, mas não mostrei, também faz um tempão que eu jantei. E agora vou tomar açaí com a minha caneca do Stitch. Já é a segunda caneca do Stitch que aparece aqui no vídeo. Calma, tá sujo. Olha, gente, açaí com o maltinho. Calma, ai, caiu meu telefone. Não, gente, assim que eu vou maltinho é a melhor combinação. Ai. Ai, congelei. Gente, isso aí é muito bom. Eu vou maltinho também. Mas, gente, é isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E isso, eu não vou fazer um vídeo muito longo, não. Tudo bom. Mas é isso. É, fiquei mexendo no telefone. Meu Deus, calma. Mas é isso, gente. Beijo. Tchau, até o próximo vídeo. É!